31. Vem, Amaral, vem, Amaral. Foi em mim. Tem um. Tá um tiro. Tentei. Aí, tá rotando. Esquerda, direita, esquerda. Direita, direita. Tá reto, tá aí. Tentei. É eu, caralho! É isso, porra! É, fiquei daqui, viado. Tem gente embaixo. Tá indo, cara, pra aquele. Ele, tá vindo. Tentei! Tem aqui muito minhado aqui. Deitei no arco aí. Deitei o outro lá embaixo. Triple kill. Quadra kill. Foi tudo? Foi. É isso. Ei, G, cai não, viado. Tem um cara vindo da banda. Tem cara vindo na costa aqui, bro. Pode ficar aqui, vai matar. Tô vendo. Eu vou com o tem que ser olhar. Deitei um, deitei um. Deitei ele de cima. Mano, de baixo, pô. Deitei o de baixo também. Boa, time. Triple kill. Tem mais um de baixo aqui, no gelo preto, né? É, ele matou ele não? Não. Matei. Mas deitei o outro lá, lá embaixo. Beleza. É, perto da lojinha. Ele é meu, porra. Caralho, eu amasso demais os 80, viado. Caralho, vai tomar no cu. Não, é, chamaram. Deitei a casa da God. Deitei dois casa God. Vai. Vem comigo. Toma engolidão aqui. Tem na esquerda na casa aí. Casa aí tem. Paguei pra casa aí. Faz o cara aqui, velho. Sim. Vai avançar comigo aqui, viado. Tem um nenhum. Vem comigo, Jeff. Olha esse cara aqui. Deitei. Não tem. Onde ele tá? Dá só. Deitei um. Rampage. Não, mentira, eu tava dentro da casa. Nem gosto. Vamos engolir esse cara aí. Eu vou cair caixa. Paraquedas. Tá tudo em 4. Tem arma, zero arma. Tem não. 123 e 1. Ai, tem nenhuma arma aqui. Deitei um, outro mais de um. Já me viu. Triple kill. Ah, mano, tomei de ba. Caralho! Vai, rala, velho. Deitei. Boa! Só mais um. O outro tá longe. Ah, não, chegou. Gostou já. É isso, caralho! Vamos. Olha pra cá,
correndo. Tô contigo, pai. Beleza, ela tá negativa aqui, ó. 60. Eu vou descer. Desce comigo, Amaral. Cara, é 120. Negativo. Tem 223 marcado. Vai que eu vou cair na frente dele aqui, mano. Negativo. Tá onde? Ele pode morrer também, velho. Onde eu tava? Eita, já. Aqui embaixo. Gelo. Tá cima do morro, Tá aqui na minha frente, Em cima do morro, velho. Seu B. Tá um tiro, em cima do morro. Só marca. Ele vai descer negativo, Beto. Tá segura aí. Chegando, mano. Vai. Tá aí, embaixo. É isso, tio. Caralho, cara pra caralho mesmo. Deixa eu ver do que aqui pra baixo. Eu buguei, velho. Então tem que fazer a boica. Tô subindo aí. Eles estão trocando entre si aqui, velho. Boa. Eu vi outro. Aqui comigo, velho, morri. Tem mais aí. E bomba em cima. Dei um de 180 mil. Tá embaixo. Tá um tiro. Derrubei. Mais um tiro. Caiu, boa. Boa, cara. Negativa, calma, Jeffy. Segura. Puxando em mim. Dei 2K, 3K, 3K. Fiz esse cara lá no gelo. 170 nela. 50 de dano nela. Chega. Esquerda. Tá salvando aqui, ó. Pode pra rilar. É isso, time. É louco, isso sim. Só vai, confia. Ah, tem cara na minha frente. Tava nem miado esse cara, né, velho? Eu dei capô, né? Olha lá. Morreu já. Manda o poderão aí, tá vendo? Deitei, tá um tiro, Jeff. Deitei. E a garagem, da garagem eu também deixei um tiro, viado. Vai. Engole. Tá na direita, esquerda de vocês, caralho. Tá aí, esquerda aí. É, eu quebrei, é eu, porra! Tá na minha direita, na minha esquerda, velho. Como eu não morro aí? Tá subindo, tá indo aí, gosta. Tá na tua frente, direita. Tá negativo aí, gosta. Tem dois puxando em mim, Quase DT. Caralho, Jeff, você tá na merda, velho. DT1 lá. Hilando. Tem costa, tem lateral. Tô hilando. Tem mais lateral aqui, Beto. Tem outro. Tá mais um boneco. Oxi! Caralho! Tô mais um.